É isso aí, amigos da Princesinha. Começa a bola, rola agora para Serra Branca e Gamileira. E dá com a posse de bola é Gamileira. Aí pro Júlio. Já colocou no... Já colocou no pé do Naelso, vem, recebe pela direita o Humberto. O Humberto já tá com ela, faz a filha direitinha. O Hugo já tá com ela, faz a... Inverta a bola pela direita. Vai receber agora mais uma vez, recebeu o zagueiro Marcelo. Toca por dentro. Volta a bola para o goleiro Fábio. O goleiro Fábio não quer brincadeira. Não quer brincadeira e afasta, mas vem com o Henrique. Henrique cheira, Negueba. Negueba toca mais atrás para receber. Vem quem? Com o Júlio. Júlio faz a fita. Toca mais atrás. Vai receber, não deu para ele. E assim fica com ela. Mais uma vez volta para o zagueiro Marcelo. Olha o Fei! Fura aí, olha Romero, Romero vai pra fazer a fita e tira essa bola do sufoco. Na Elsa. A toca por dentro, olha a Titinha. Jogou mais uma vez atrás, agora vem Serra Branca, jogou por dentro com ela, não deu! A bola volta e afasta o zagueiro Júlio. Júlio tá ali pra ajudar. Chegou por quem? Olha o Hel. Lá vem Serra Branca. A toca pra receber, Hel. Olha a Jane. Já botou no peito, Jane fez a fita, já empurrou nas costas e olha a falta. Ah, tem a falta do capitão Jane. A falta pela Serra Branca. Agora quem vai para a cobrança da falta? Quer o Feinho, quer a Foquinha? Tá com ela, Réu vai para a cobrança da falta. E agora quem vai subir? Tem Romário. Diguinho no gol pela Serra Branca. Olha, passa por todo mundo, André. Olha, bateu. A bola vai com perigo. Não tinha ninguém, já estava impedido, mas manda seguir. Manda seguir o réu. Aí chegou o Sérgio, vai jogar por dentro. Bateu fofinha pro goleiro Fábio. Ela fica com ela. Olha, André. André já passa por André. André já vai receber, dominou. Já tocou mais atrás, André. Recebeu. Olha, Romero. Vai fazer a fita. Tocou com quem? Com o Diego. Diego tá com ela e assim perdeu o domínio da bola aí, a bola sai comendo. Negueba pra receber, não recebeu com o Tetinha. Jogou por dentro, fez a fita. Inverteu essa jogada pra Jane. Olha a Jane com ela, hein? Olha a Jane com ela, o jogo tá pegado. O jogo tá pegado, o jogo tá pegado. Olha, Júlio. Já saiu a bola, já saiu. A bola saiu e tem reclamação, hein? Tem reclamação ali. O juiz apitou a lateral. A bola não tinha saído toda não, mas tá valendo. O juiz apitou, já tá parado o jogo, hein? Começa com o Romário. Joga por dentro. Voltou por dentro agora com o Neno. Olha quem, Tetinha. O Humberto. Não tem ninguém com ele. André. Aí tá. Mais uma vez. Chega com ele o Humberto. Humberto nela. E a bola sai. E é só tiro de meta que favorece a equipe do Matarina. Um abraço às meninas da torcida organizada que estão marcando presença aqui. Eduardo, Nayane, Naino. Mandar um abraço para a torcida que marca presença. Jogou por dentro. André. A filha. André volta por dentro. Olha, Romero. Chegou. Tem. Voltou para receber. Não tinha ninguém para receber mais uma vez. Recebeu agora com o Júlio. A bola passa pro Júlio, passa por todo mundo. Júlio vai recuperar sua bola. Chegou, vai tocar com o Tim. Negueba passa para receber por dentro. Chegou o número 10 e agora vai fazer a inversão. Jogou lá dentro na área. Quem vai chegar agora para cabecear? Não tem ninguém. André tá com ela. Deixa para o Humberto. O Humberto vai fazer toda a jogada. E passa com o Cajolo para... Não teve o domínio e a bola sai. Que é isso? Enlouqueceu na hora de fazer o passe. Inverteu a bola e não sabe o que foi que fez na loucura que deu nele. Mas André. André bota a bola mais atrás. André recebe. Recebe o Humberto. O Humberto. Mais uma vez, Dieguinho. Dieguinho feitou. Passou. Recebeu o Romero. Já vai botar pra correr com quem? Chega, a bola não passa pra Romero. Humberto. Tocou curtinho. Número 5, Maelson. Olha, Nena, tocou por dentro e agora vai chegar. Olha aqui na briga, puxou e tá valendo. O juiz manda seguir.
O juiz manda seguir. Olha, Henrique, já tocou com o Romero. Romero já olhou com quem tocar. Vai inverter a bola mais curtinha com o Diego. Diego já tocou pro Nena, não deu. Passou por todo mundo. Jogou pra Nena. Nena vai correr agora pela direita. Vai fazer o lançamento. Quem chega, quem chega, quem chega agora. Foi o lançamento. Bateu prensada. Bateu prensada e a bola sai só lateral, só lateral. Deu para o juiz trocar o terno, hein? Trocar o terno que está atrapalhando. É os meninos que já são atrapalhados e quer pôr fogo no meio. Agora quer Valdir, o goleiro. Olha essa bola. Você quer gostar dele? Cabeceou, quem vai jogar lá dentro? Já jogou com o Romário, botou a mão no ombro dele. Olha, réu. Réu mais uma vez, a bola tá viva ali, afastou o perigo. Não quer conversa, não quer conversa. E bota pra correr. Alan, jogou contigo com o Alan. Já recupera essa bola. Meteu o pezão nela, olha quem. Dois zagueiros batendo. Olha, Nena, vai chegar agora, Nena vai cabecear agora. Nena cabeceou no cantinho, chegou na trave! Que isso? Cabeceou no chão, chegou, cobriu o goleiro e bate na trave. Uma jogada que saiu do meio de campo diretamente para a Nena. Nena, como é muito ligeiro, chegou na bola antecipada, hein? Chegou na bola antecipada, ele que não é bem cabeceador, cabeceou todo desengonçado, ainda foi na trave, hein? E o goleiro Fábio fica na saudade. Olha o Zé, o Zé do Zé, já chegou aqui. Olha a Nena, Nena chegou, já dominou, botou no corpo, vai mandar pra dentro, vai chegar, mandou uma bomba pra cima de todo mundo. Manda seguir. Olha, Júlio. Mandou pra Júlio, olha, réu. Olha, Zé. Aí chegou na funhada, manda seguir. Manda seguir, manda seguir. Noelso. Noelso. Já tocou o curtinho. Recebeu uma vez, agora quem vai chegar? A Tetinha. Olha, Júlio. Olha a falta em cima dele, hein? Do Negueba. Olha a falta em cima do Negueba, hein? Uma falta perigosa. É uma falta perigosa e agora, quem sabe agora? Quem sabe agora? Já vai Matarina pra cima. Matarina, Gamileiro vai pra cima com tudo. Desculpa aí. A Gamileira vai com tudo, hein? Vai jogar, tocou o Coutinho por dentro e agora vai chegando o Julinho. Julinho botou com a esquerdinha, jogou pelo canto errado. E olha a cabeceada pra fora. Romero chega e mete a bola para fora e cede escanteio. Olha a Gamileira, vem com Negueba pela direita. Ele vai meter a esquerda nela. O lateral é pela direita, ele vai meter lá à esquerda. E agora quem vai subir, hein? Chegou agora na cabeceada, quem chega, Diego? Rapaz, eu prego, olha o goleiro nela! Mais uma vez, o Daniel foi nela, hein? O Daniel não quer brincadeira, mandou no cantinho, ele se esticou todo e tirou. E sete, mais um escanteio, o segundo escanteio para a Gamileira. É mais uma vez, hein? É mais uma vez com o Negueba, quem vai chegar agora para cabecear mais uma vez. É chegando, foi fechado, olha a bola, passa muito perto! Julinho mete a cabeça nela, mas ela não entra. O Coutinho com o Jânio vai receber mais uma vez. Tocou de esquerda. Olha lá. Mandou no peito dele. Agora vai chegar agora quem está na briga mais uma vez. Não quer brincadeira, Gamileira. É com o réu. Aposta a bola já da Serra Branca mais uma vez. Vai jogar por dentro. Vamos ver.
Não deu pra ele, Braz chega, mete o pé nela e fica de graça para o goleiro. Aí só vai chegando. Tocou o Henrique. Não quer brincadeira. Henrique! Henrique entrega por aí. Mais feio, chega pra fazer a cobertura de Guinho. Chegou o número 10 de Guinho. Não deu pra ele. Tocou o Guinho. Aí você vê Romero. Mais uma vez. Recebeu. Neto e não quer saber, veterano. Diego cabeçou, vai indo ali no meio de dois, não tinha ninguém chegando. Diego mudou por dentro, chegou e afasta Gamileiro zagueirão. Quer dizer, é muito pra correr com o Negueba. Não alcança essa bola, Negueba. Olha, Nena, chegou a conversa. Não deu pra ele. Chega, faz. Vitão Beto. Lateral Beto na marcação. Toca o dedo, tentando meta. Peitão, escorrega, né? E a mão nas costas dele. E a falta. O William faz falta em cima do Teta. O 13 contra o 13. Tetinha. Vai autorizar. Jogou por dentro, muito baixinho, chega na cabeceada, passou por todo mundo, escanteio. É escanteio que favorece a Serra Branca. Agora quem vai para a cobrança de escanteio? Olha lá, hein? Olha, Braz, vai chegar agora quem vai cabecear, que subiu o goleiro Fábio. Chega agora. Quero mandar um abraço a Tony Nequim, que está presente aqui à beira de campo assistindo esse grandioso jogo. E também para a Eduarda, Carol, lá de São Paulo, veio prestigiar esse jogo. E também para a Nayane Maine e Vitória, que está marcando presença. Maine está ali, Ed Nairã também. E Pamela está ali marcando presença. Nosso amigo Deilho. E a bola está rolando, a bola não para de rolar. Você só encontra essas e outras notícias e o melhor do futebol só aqui na Princesinha do Cariri. Jogou o Coutinho, vai chegando por dentro. Não deu, tá com o Coutinho mais atrás. Chegando a Elsa. Essa bola mais atrás para receber. Não tinha ninguém. Aí chegando, vai fazer o lançamento. Trocou o André. André já tá pela direita. E Gamileira vem com tudo. 0 para a Serra Branca, 0 para a Gamileira. O tempo passa, a bola rola. Vai chegando por ali, tocou com o Julinho. Julinho faz a fita aí em cima. Eita, vai passando o Júlio. Júlio tocou por dentro, vai chegando agora. Afasta, Henrique. Henrique tira com tudo, não quer nem saber. Olha a puxada de Jhony. Vai, Gamileira. Volta a bola mais atrás. Voltou a bola, recebeu mais uma vez. O André tá com ela. O André faz a fita em cima. E Romário. Tocou mais atrás, não quer nem saber, hein? Fez a fita. Vai fazer o lançamento, fez o lançamento com quem? Com o Julinho mais uma vez. O esquerdinha Julinho chegou, botou a mão dele. Tá na briga mais uma vez pra receber. Não chega ninguém. Julinho já fez a falta. Fez a falta em cima de Júlio. Tem uma falta a ser cobrada ali pela direita. Quem vai para a cobrança é ele. É o Negueba que vai para a cobrança agora. Quem sabe o esquerdinho vai jogar lá dentro. E agora quem vai cabecear? Tá um vermelhão dentro da área da equipe de Serra Branca. E agora autoriza. Vai jogar daqui, Totozinho, que vai subir na cabeceada. Henrique afasta, mas já vai mais uma vez o Beto. O Beto chuta todo desengonçado e a bola vai pra fora. Alô, amigos da Princesinha. Aqui o relógio não para e a bola rola dentro de Serra Branca. Rola para Gamileira e Serra Branca. 0 para Gamileira, 0 para Serra Branca. E tá eletrizante o jogo. Tedinha tá com ela, vai fazer a retranca, trancou. Tocou mais atrás com o Fei. Fei meteu a esquerda, entregou mais uma vez com o Julinho. Chegou, escorregou sozinho. Não foi nada.
manda levantar, o juiz manda levantar, não foi nada. Mas entregou de bandeja, entregou de bandeja. Um abraço para Cachorro Louco, tá presente aqui. Tá presente aqui na Arena Serra Branca, que vem acompanhando a equipe de Gamileiro, que vem com tudo mais uma vez. Se passa, Negueba tava nela. Não deu, não deu, não deu, não deu. E assim afasta, mas agora vem bola mais uma vez. E quem chega, Negueba? Não deu pra ele, afasta, Dieguinho. Chegou, já dominou, fez a carga em cima de Dieguinho, olha a falta. Olha a falta ali. É, já empurrou, olha a falta, seu juiz. Ah, tem uma falta escandalosa sem precisão. Empurrou nas costas ali, pode ser agora que saia, né? Que pinta o primeiro gol da partida. Mas a Serra Branca tá tomando o seu fogo danado. Já entregou um gol de bandeja para Julinho. Julinho saiu com a esquerdinha com ela, mas escorregou na hora de fazer o passe e levar pra boa. E assim ficou no meio do caminho. Vai Real para a cobrança. Real vai para a cobrança. E agora quem vai cabecear tem Henrique e tem Romero. E tem Nina número 7, também tem Romário. Vai chegando agora, tá tudo verde. Ficou verde, ficou verde. Vai chegar agora, vai mandar, mandou. Olha aquele totalzinho, chega. Afasta o zagueiro. Olha Romero. Romero jogou por dentro e agora quem vai na cabeceada mais uma vez, Jane. Tem Jane, tem Nina. E saiu. E não foi nada. Não foi nada, já tem escorado e o juiz está dando a falta. Uma falta ali, falta de ataque. Foi falta de ataque. E jogou mais quem vai subir. Olha lá, Negueba, meteu o corpo. Meteu o corpo. Meteu o corpinho lá ali, ficou a bola. De graça. Mandou ver. Mandou ver e agora quem chega. Olha Júlio. Júlio vai receber e André vai com ela. A tocou curto, hein? A tocou curto e Teta explode. Teta é aquele cara que chega e carimba mesmo. Teta não tá com noção de bola de jeito nenhum. Chega chegando e quer explodir. Vamos lá. Botou a mão nele. Bota pra dentro. Vem Romário. Romário já botou com quem? Com o dedinho, dedinho. Mandou a esquerda. Não tinha ninguém. Levantou o pé e deixou alto. Olha André. É, já dominou. Olha Romero. Romero vai chegar, adiantou demais. O que é que vai dar com o Negueba? Já botou o corpo nele. Já dominou botando o corpo. Número 10, o Negueba. Vai olhar quem passa. Já fez o lançamento com quem? Com o André. Foi muito comprido. Julinho já sai para receber. André Nela vai passar por dois. Não teve ninguém. Olha André Nela, tocou por dentro, Diego. Olha Julinho. Já vem a Gamileira com tudo agora. Com o Beto. Ajeitou para a esquerda. Negueba já recebe. Com tranquilidade, afasta a bola, pede. Voltou para a esquerda mais uma vez. Já tem jogador ali. O jogador ali tava sentindo e o juiz parou o jogo. O juiz parou o jogo. E tem. Vai jogar por dentro ali. E tocou pra ele, hein? Tocou, recebeu e agora? Vai receber mais uma vez, Negueba. Vai jogar. Bateu por baixo essa bola. Dominou. Veja aquela fita pra quem para Réu. Olha Réu. Mudou com o Romário. Romário já dominou. Olhou. Passou por dentro da perna dele. Deixou três pra trás. Já olhou, tocou mais atrás com o Réu. Vai receber. Alan, vira o jogo. Tocou com o Romero. O Romero quer botar por dentro, não tinha pra ninguém pra Teta. Teta rebutar, fez o lançamento. Deu lá aquele chapéuzinho, o lençolzinho com o Teta. Nina mais uma vez. Vai chegar agora por debaixo da saia. Nina tá jogando um bolão danado. Vai chegando agora, carimbou. E a bola sai pra fora. Que isso? Tá jogando um bolão danado. Tá errado, agora tá sobra.
Olha a gameleira. Joga a cortinha. Réu. Gameleira uma vez. Réu é sério. É, recupera essa bola, réu. Aí tocou curtinha. Shane. Aí tocava mais atrás, não tinha ninguém. Tocou com réu. E vai chegando réu. O Tetinha. Tetinha botou com a esquerda, bateu. E olha o susto. Olha o susto que o goleiro Fábio teve agora. Meteu a mão e jogou ela pra fora. Adeus, escanteio, escanteio. Quem vai para a Copa do escanteio é réu. Réu vai para a Copa do escanteio. Quem sabe agora na cabeceada. Henrique vai para lá, o número 4 zagueirão. E agora já vem o lançamento. Mandar um abraço para a Regival de Vicente de São Paulo. Vai cabecear, mandar um abraço também para Júlio César, em Nova Ponta, Minas Gerais. Vai estar dentro coisa lá. É lateral, hein? Que é isso? É escanteio, o juiz. Cuidado, vai chegando agora, quem vai subir por dentro? Olha a cabeceada de Henrique! Olha o chute! Pra fora, Isola! Menina, chega em Isola essa bola pra fora! Manda voltar essa bola, manda voltar essa bola! Ô Diego, aqui não é FIFA não, deixa eu jogar! Pô. É, tá bom, com medo de campo! Um abraço para o Rival de São Paulo, Guarulhos, que acompanha a princesinha do Cariri. Fui na brasa também, Guarulhos. Mandar um abraço para a galerinha São José dos Campos. Vem chegando agora a Gamileira, vem pela direita, fez o corte, passou, tem Henrique com a esquerda. Olha o Humberto. Humberto dominou muito mal, aí chega agora na briga, agora na folhada, manda seguir. Chico tocou por dentro, bota a Nena. Nena já dominou com a esquerda, passou, não tinha ninguém, já tocou por dentro mais uma vez. Romário botou. O que? O Dieguinho, pega o gol! Dieguinho, chega. A bola chegou muito curta e assim. Humberto tá com ela. Humberto. Humberto, olha Romero. Romero cabeceia mais atrás. Botou o pezão, olha Nena. Essa bola do Saião. Essa bola tá valendo. Se corre com ela, olha aí. Aquele que ia dar agora. Olha Nena, chega com ela. Humberto. André, vai receber André na briga. Bora, Tedo, bora, Tedo. Já deixou o para trás, Tedo vai na briga, mas deixou o para trás mais uma vez. Já chega, já tocou com o Júlio. O Júlio olhou, não tinha ninguém para receber. Botou por dentro agora, Tedo, recebeu. Por dentro, vai bater, bateu prensado. Essa bola bateu para essa Dieguinho. Aí chegou empurrando nas costas, vai chegar, vai jogou por dentro. Pra se tem Romário, vai jogar. Vai olhar, tocou mais atrás. Alan, recebeu, réu, e a bola sai, é só lateral. É só lateral, aí chegando mais uma vez, toca essa lateral aí, a bola, Romário, vai chegar agora, cadê Romário? Não chega nela. O goleiro fica com ela, olha a Negueba. Negueba já volta para correr, e assim perdeu o controle da bola, e já saiu. É lateral, para Romero que vai para a lateral. Vai para receber o Diego. Recebeu o Diego. Botou para correr mais uma vez. André, André que está pegando o pé. Mais uma lateral. Mais uma lateral vai chegar aí. O Diego, né? Frente, frente, vai. Romero, olha o lançamento. E chega e afasta. Esse perigo ali. Olha a Teta. Teta sai empate, empate. Real domina muito bem. Vai tocar com. Alan, recebe Tetinha. Já toca um pouco prensado. Já bota o goleiro Daniel, fica com ela, hein? Olha a brincadeira do goleiro Daniel. Vai, Daniel! Não quer saber de brincadeira, não, só sabe que deu trigo. Aí chega no Beto. O Beto vai chutar de todo jeito que dá. E a bola chega com o goleiro pega em dois tempos da Ô, Daniel, não vai brincar, não, pai. Dominou, já entregou pro Julinho, hein? Julinho já leva pra esquerda. Já toca, já recebe o 3, William.
recebeu o Roberto. Já toca com o André. Olha, André. Aí tocou o Coutinho, já deixou dois pra trás. Vai fazer o lançamento, fez o lançamento. E o goleiro bate e foi mais uma vez. Tocou o Coutinho e saiu a bola. Não quis nem saber, hein? Jogou mais atrás, vai receber. Recebeu com o Réu. Réu recebe. Mais uma vez, Dieguinho. Não tem ninguém, Dieguinho segurou muito e botou o Réu na fogueira. Botou o Réu na fogueira. E vem chegando o Júlio. O Zé dominou. O Coutinho vai ver se bate tá ali. Levou todo mundo, puxou no pé. E tá valendo. Tocou o Coutinho com mais uma vez comendo. A bola não sai, agora saiu. Ó, 3 o Ilha. O Ilha chega e faz a diferença, hein? Olha a Tetinha. Tetinha bota pra correr mais uma vez, Tetinha. Chegou, não foi nada, manda seguir. O Deguinho machucou a mão, não. Voltou pra correr. Chega aí, já tem um jogador caído ali. E é Tetinha. Chegou, botou o corpo nele, ele caiu. A bola da Gamineira sai Réu e entra Nego do Borel. Neguinho do Borel é substituído agora. Réu sai e Neguinho do Borel entra. Réu foi substituído. Tocou por dentro, vem recebendo. Tocou com o Berto. O Berto chega! O Beto olhou, fez o lançamento com o Negueba. Não deu pra ele, fica de graça para o goleiro. De graça para o goleiro, chegou ali com o Negueba, voltou pra correr. Mais uma vez é Romero. Romero não quer brincadeira não. Não vai nada de brincar não. Chegou e já perdeu. Já perdeu pra Negueba. Negueba foi chegando com uma que não queria nada. Chegou, tocou mais curtinho. O goleiro Daniel não evita, não evita. É isso, escanteio que favorece a equipe do Gamileira. Quem vai para a cobrança é Julinho. Julinho vai para a cobrança. Julinho que vai para a cobrança agora pela direita. Ele que é esquerda e bate com a... Vai para a direita, hein? Bateu, fez o lançamento mais uma vez. Quem vai subir? Chega! Passa por todo mundo. Olha o goleiro Daniel, mais uma vez ela cabeceada. Olha o gol! Gol! Da Gamileira! Chega! Não é bate-bate. O goleiro faz a belíssima defesa, mas não dá pra ele. Grande é o nome dele. Chega com tudo e mete no fundo da rede. Serra Branca agora que corre atrás do perigo. Passando da metade do primeiro tempo. Já entregou. Passa para receber o William. O William tá com ela. Já tocou com o André. Faz a fita. Dois jogadores. E olha a falta. Deixou o pé. Deixou o pé, tem a falta no meio de campo. Tem a falta no meio de campo, vai ser cobrado agora pro Tetinha. O grandalhão Tetinha. Vai chegar agora o Tetinha, vai bater. O Tetinha já deixa a bola. O Tetinha já deixa e olha Flávio. Flávio manda pro Nenê, agora vai chegar lá, agora fica com o goleiro Fábio. Já fez aquela fila por dentro, hein? E vai chegar agora com quem? Com o Neguinho do Borel. Neguinho do Borel, opa, deixou o pé, André, hein? André deixou o pé. Olha o Nego do Borel. Mais uma vez, Nego do Borel vai ela. O Nego do Borel não quer nem saber de conversa. O Nego do Borel vai e bota pra fora. Jogou curtinho, não foi nada. Já chegou. E agora ele, Neguinho do Borel mais uma vez. Com quem? Não tem ninguém com teta. Já chegou, já dominou. Tetinha. Tetinha vai entregar. Ele não sabe tirar pra frente, não. Ele entregou com o Julinho. Julinho chegou, puxou, dominou. Tocou pra quem? Afasta, Henrique. Olha a cabeceada, tocou por dentro, hein? Se
Cheira essa bola aí, agora tava impedido. Tava impedido, na hora de receber. Recebeu já dentro. O Zé saiu para receber na posição de impedimento. Olha, feio. Diego, não foi nada. E olha aí a bola. Saiu a bola. Olha a Negueba. Negueba volta pra puxar com ele, hein? Henrique, já puxou. E manda seguir, já tá valendo isso tudo. Tá valendo isso tudo. Já toca pra Julinho. Julinho mais uma vez recebe. Já vem Gamileira com tudo. Camileira, olha, já recebe teta e olha a falta. E a falta pelo meio de campo. Quem vai parar a cobrança? Olha o Zé, Vai parar a cobrança, o Willian já sai e tem André para receber. Aí tocou com o Humberto. Nego Humberto chega com tudo, hein? Chegou, viu? André. Aí tocou. Número 5. Tocou por dentro mais uma vez. Vai, neguinho do Varel, tira com tudo. Não quis nem saber, chega com ela e fica com ela. Romário, não tem ninguém. Olha a Nena, botou pra correr com o Nena. Nena tocou com quem? Por trás, para Romário. Chegou, o grandalhão, não foi nada, manda seguir. Olha o Julinho, vai botar pra correr mais uma vez. Passou por ele, segurou a bola no peito. E tá valendo tudo. Segurou a bola no peito ali, tá valendo tudo isso. O juiz não deu nada, Esse aí foi o lance moral. O juiz não viu. Eita, que é isso? Que toque foi esse, meu cara? A Gamileira vem pra cima, a Gamileira que vence esse jogo na zero. Oita, dominou! Errado pra Negueba. Negueba vai botar pra correr. Olhou quem? Quem vai chegar? Já puxou a bola com a esquerda. Fez a fita, dançou, passou. Julinho recebe. Faz a fita mais uma vez pra receber. E olha lá. Toca aí assim, só recebe. O zagueirão tira com tudo. André. Todo o tempo gritando com o André para André voltar para a marcação. Olha, como inverte a jogada. Inverte nela, hein? Inverte nela, mas não deu e agora já tem. É para receber. André. André não quer brincadeira não com o Romero. Joga essa bola. Mais curtinha. Chegou e André nela, hein? André tá com ela. Agora ficou dois para trás. E agora recebe o número 13. Willian. Não tinha nada. Zé nela, hein? Não tinha nada com ela, já empurrou nas costas. Já tem a falta. Uma falta ali. E já tá valendo. Já tocou a falta. Já recebe Julinho. Julinho pela direita. Fez a fita, fez o pantinho, passou, fez a jogada, passou o pé por cima, em cima de Alan. Tocou e recebeu. E fica de graça. Mais um escanteio. Olha o escanteio. Julinho, com a esquerdinha, jogou, que vai subir para cabecear Henrique. E olha! Chegou com tudo, Beto. E apita primeiro. Final de primeiro tempo com um balãozão de Humberto. Humberto chegou com tudo e meteu pra cima e acaba o primeiro tempo para a Serra Branca e Gamileira. Gamileira que vence esse jogo por 1-0.